Hello, hello, everyone. Good morning, you all. Who's abrir, nossa, tá demorando, não sei se a conexão hoje vai tá legal, ontem falhou bastante, mas espero que sim, né, vou abrir aqui o chat, quem tá aí, dá um oi pra gente ver. Nossa, travou tudo aqui. Meu Deus. Tá de um emoji. Oiê! Aê! Tá todo mundo aqui? Então, eu não sei fechar esse aqui. Fechei. Olá, então vamos começar. Vou pedir para todos vocês entrarem aí na lição. Estamos na lição 8. Se vocês conseguirem, né? É, quem não está conseguindo acessar as duas ao mesmo tempo. Talvez vocês consigam fazer depois com o vídeo salvo. Aí daí depois vocês podem tipo abrir no celular e depois fazer no computador e assistir ao mesmo tempo. Não sei, alguns fizeram assim ontem. Hoje a gente vai iniciar na lição 8. Eu tava tentando colocar o bloco de notas aqui do lado, mas eu não consegui. Então tudo que vai aparecer para vocês é só essa janela aqui foi o que eu consegui abrir. É, gente, esse negócio de fazer tudo online, né? Vai ter que se acostumar à força com essas coisas novas. OK, então abram aí, vou começar a gravar aqui. Olá, olá, todo mundo. Bem-vindo à aula 8. É, vamos iniciar na unidade de 8 mesmo, do material didático de vocês. Hoje, aí vocês vão me informando aqui do lado, tá? Onde vocês estão, se conseguiu, se não conseguiu. E vamos comunicando aí. Começou a gravação agora. Daí vocês vão me falando. É, hoje na unidade de 8. A gente sempre tem né, um texto, a gente tem o pronunciation, o listening, o understanding, e é referente ao texto, né? E temos o vocabulário aqui com algumas palavrinhas destacadas, né? Na gramática, é, temos o. Imperativo, pera lá, vocês são a unidade 6, não são a unidade 8 hoje. Na última aula a gente viu o que? Foi o comparativo dos adjetivos, não é isso? Confundi aí, ó. Unidade 6, não a 8. A 8 é da outra turma que eu deixei aberto aqui. Ok, é, a gente tem aqui meus arquivos, as aulas nossas. E, gente, foi para a aula de vocês. Imperative Form. Deixa eu deixar aberto aqui para a gente usar. E na gramática, nós vamos ver o que? É a forma imperativa dos verbos. Como usar os verbos no imperativo. Tá? É, vamos dar uma olhada primeiro na conversação, para a gente começar abrindo aqui o vocabulário. Então, abram na unidade 6, na conversação, e a gente vai ler aqui. É aqui embaixo é só uma figura. Todo mundo tá acompanhando? Yes, no? Insert to me. Say something. Say something, I'm giving up on you. Bom dia? Posso iniciar então o conversation? Vocês estão me ouvindo? Meu microfone está ligado? show de bola. Vocês estão ouvindo? Beleza, ótimo. Espero que hoje também não fique caindo. A internet até agora tá, tá boa aqui. Então vamos lá. Vamos começar com a professora Sofia. Morning, guys. Open your books and let's talk about two new tools for touching up some details in your photos. They're calling they're called Healing Brush and Bread Eye Correction. what can we use these tools for well i don't know about healing brush but i imagine that red eye correction tool is used to remove the red from your eyes in a picture it is kind of obvious because of the name that's it kate good answer what about the healing brush guys sophia i'm not exactly sure but i think it is used for editing Imperfections in the pictures. Am I right? You're absolutely correct, Carlos. It is very common tool used by many people to edit imperfections like acne and scars. Okay? Você que está assistindo é, a gravação e não está ao vivo aqui, você pode é, ir pausando o vídeo e ir repetindo. Repetindo junto com o áudio tá assim você treina a, a sua fala é, você pode gravar também você gravar e se ouvir ver como que está saindo o som ver como que você pode melhorar se dá para melhorar alguma coisa tá é um ótimo exercício e treinamento para a fala de vocês a parte oral então vamos aqui é, deu para entender do que é que o texto está falando O que, que a professora tá falando aqui? Dicas, alguma dica? Nada, não deu para entender nada. Alguma coisa. Ok, eu acho também que o chat é um pouco atrasado. Vamos lá, a gente começa aqui com morning, guys. Tá vendo? É uma é, é, expressão, em vez de eu falar good morning inteiro, né? Super formal. É, chega aqui e fala só morning, guys. Guys, seria tipo pessoal, gente, galera, porque tá falando com todo mundo, tá? Pode ser tanto para meninos como para meninas, tá? Mas se eu tiver falando é, a guy que a guy que geralmente é um, um cara, tá? Deixa eu ver aqui se eu consigo colocar esse bloco de notas. E se gente, vocês conseguem ver aqui? Não dá para ver. É, gente. Tá difícil. Vai dar certo. Tá? Então deu para entender aqui, ó. Morning seria uma forma mais curta, tá? Menos formal. De Good Morning. Open your box. Okay, So, open your box. Open. Book. Let's talk about two new tools. Tools vocês já estão por dentro do que significa. Touching up seria dar uma tá? é, qual é a palavra em português? Um retoque. Seria dar um retoque, uma ajustada, né? Tirar as imperfeições. Então, touching up. Seria dar um retoque aí nas imagens, nas fotos. Some details. Eu acho que a turma de vocês não viu some ainda, né? Some ou N. Seria alguns. Algum ou alguns, tá? N também. Mas aí é, depois a gente vê em qual é ocasião usar cada um deles. É, in your photos, nas suas fotos, they're called healing brush and red-eye correction. Então, ela tá falando aqui de quê? Duas ferramentas que elas vão retocar as fotos, tirar algumas imperfeições. São chamados, call, é o verbo chamar, né? Então, aqui, called, seria, são chamadas o quê? As duas ferramentas, que é o que ela tá falando. Healing brush... E RED EYE CORRECTION. RED EYE CORRECTION é um pouco óbvio, né? RED, vermelho, olho, correção. O que, que a gente tira de conclusão? É a ferramenta de correção do olho vermelho, tá? Vocês viram aqui a ordem das coisas? O adjetivo, a qualificação, a qualidade do que está sendo falado vem antes. Ó. RED EYE CORRECTION. Ok, o brush, vocês já viram aí que é pincel, né? O brush, só a palavra brush também pode significar escova ou o verbo escovar, então seria o pincel, né? A escovinha, o pincel, pincel é a melhor palavra aí, é, que mais se ajusta no Photoshop. Healing é um, o verbo to heal é o verbo curar. Tá? Curar, tá curado. Então, seria a ferramenta de cura, né? O que, é que a ferramenta vai fazer? Eu não sei como que tá aí no Photoshop de vocês. Eu não tenho acesso aqui ao Photoshop. Mas a ideia, né? Ao pé da letra aqui, a ideia seria a, o pincel de correção, né? De, de, de cura, de correção, de imperfeição da pele. Tá pronto. Aí depois olhem aí como que o programa mesmo está trazendo essa ferramenta, porque eu não tenho acesso ao programa aqui. Daí vocês dão uma olhadinha. E provavelmente vocês já estudaram né, essas duas ferramentas aí. Ok. É, provavelmente vocês já estudaram essas duas ferramentas aí na aula do Estevam. What can we use these tools for? Olha aqui essas palavrinhas, what, tá? Essas são é, palavras-pergunta que é, a gente também vai estudar todas elas e a gente já tem que saber todas elas, porque são palavras-chave, né? Quando a gente vai fazer perguntas, são ch palavras chaves na comunicação, para a gente fazer pergunta de tempo, de hora de saber qualquer coisa, tá bom? Podemos dar uma pincelada nisso aqui hoje também. What a gente já viu que é o que o qual? Can we use use a gente viu o verbo usar these tools for? Tá vendo aqui? É, ele vem no final da frase. Então para que podemos usar essas ferramentas. Seria a melhor tradução aqui, né? Pra que podemos usar essas ferramentas? Tá falando do Healing Brush e do Red Eye Correction. Well, bem, eu não sei sobre o Healing Brush. Eu não sei. Mas imagino, imagino, imagine também poderia ser. É, onde que eu posso escrever isso aqui, gente? Pra vocês verem, ah, no, vou escrever aqui. Imagine também poderia ser guess. Tá? I guess. Guess é mais no sentido de imaginar, imagino coisa. Tá? Então, eu imagino que o Red Eye Correction Tool seja usado para o quê? Pra remover os olhos vermelhos da foto. Tá? Se fosse utilizando guess, eu poderia dizer I'm guessing, estou, é, estou imaginando, né? estou adivinhando, estou, é, tá? Nesse sentido assim, não sei se deu para entender muito bem, está me faltando as palavras. Tá, então eu imagino que essa ferramenta seja para tirar os olhos vermelhos, é usado para remover o, o vermelho dos olhos numa foto, numa imagem. É, it's kind of obvious because of the name. É meio óbvio por causa do nome. Olha esse kind aqui. Kind pode ser uma pessoa legal. He's kind. Ele é legal, né? Mas pode ser quando você diz assim, é meio que, é mais ou menos, entendeu? It's kind of obvious, é meio óbvio por causa do nome. É... Quando alguém pergunta, ah, você tá bem? Kind of é, estou mais ou menos isso, tá? Seria isso. É a melhor forma de dizer como você tá, tô mais ou menos. Hmm, kind of. Ok? Alguma dúvida? Se tiver mais pergunta, pode ir jogando aí. Assim que eu ver, a gente já vai respondendo. Ok? Because of the name. Por causa do nome da ferramenta. That's it, Kate. É isso, Kate. É isso mesmo. Boa resposta. What about the healing brush, guys? E sobre o healing brush. E essa ferramenta aqui. Sofia, I'm not exactly sure. Eu não tenho certeza, tá? Esse sure aqui seria certeza. I'm not sure. Não tenho certeza. Se eu quero perguntar se alguém tem certeza. Are you sure? Tá? Seria isso. Are you sure? Você tem certeza? É, não exatamente. Tá vendo? A gente viu aquela aulinha dos prefixos, né? Exact é uma coisa exata. Exactly. Exatamente. Aqui um sufixo. Mas já vimos essa é, conjunção aqui também mas I think eu acho eu penso tá o verbo pensar it is used for editing imperfections in the pictures é usado é né, o verbo usar o verbo usar no passado aqui no caso no do participio passado é usado para editar as imperfeições nas imagens. Am I right? Estou certo? Lembram lá do do verbo to be, né? Eu estou aqui como está na interrogativa. O que que aconteceu? Ele trocou de lugar aqui, né? Em vez de dizer eu estou certo, I am right. Ele fez uma pergunta. Então, trocou de lugar aqui, ó. Am I right? Ok? É, e aí, pra finalizar, you're absolutely correct, Carlos. Esse absolutely aqui é muito usado na Inglaterra, pra tudo, né? Pra dar uma ênfase maior. Você está certo, não Você está absolutamente certo. É muito utilizado. É. Na Inglaterra, tá? Nos Estados Unidos, nem tanto assim. So, you're absolutely correct. It is a very common tool. É uma ferramenta muito o quê? Comum. Common. Used by. Quem que usa? By. Usado por. Esse by seria esse por, tá? Usado por muitas pessoas, olha o many aqui, o many que é utilizado com substantivos contáveis substantivos que podem ser contados, eu tenho uma pessoa, duas pessoas, três pessoas eu consigo contar as pessoas né, so many people to edit imperfections para editar imperfeições como acne e scars o que, que seria scars? Cicatrizes, tá? Acne é acne mesmo. Acne na pele, né? Ok até aqui? Vão falando comigo aqui. Tudo bem até aqui? Deixa eu ver se tem alguém aqui no grupo. O grupo tá ok também. Ok, then, Tá, pra gente aproveitar esse tempo, deixa eu ver aqui quantas perguntas tem no understanding. Oito perguntas, são muitas perguntas, né? É, vamos fazer assim, vamos ir respondendo essas. Eu sei que vocês estão aí tentando responder, mas o que, que eu aconselho? Que vocês assistam esse vídeo depois também. Tá, vocês podem adiantar a velocidade e aí vai um pouquinho mais rápido, né? Porque é, eu fico tentando comunicar com vocês e acaba que o vídeo fica um pouco demorado. Mas se você estiver assistindo depois, vocês podem adiantar a velocidade do vídeo e aí vocês pausam e diminuem a velocidade quando chegar na, nas partes chaves assim, do vídeo. Então, o que, é que eu vou fazer? Vamos responder essas perguntas porque aí vai ficar salvo para vocês e vai ser melhor de vocês estudarem depois, tá? Para ir acompanhando aqui. Oh, how many tools does Sofia have to teach the class? Deixa eu abrir aqui do lado, vocês não vão conseguir ver, mas vai acelerar aqui o processo. Vocês não estão conseguindo ver aqui essa essa janelinha que eu abri, ok, mas vai ajudar aqui. Vamos lá, o que que tá perguntando aqui? How many? Olha isso aqui, how many seria quantas? Se eu tô falando de coisas que são contáveis, eu consigo contar um número de ferramentas, não consigo? Aqui no caso ela falou de duas ferramentas. É diferente de, por exemplo, mel. Eu não consigo contar o mel. Eu tenho uma quantidade de mel, né? Eu tenho que separar ele por uma jarra, um pote, alguma coisa para eu poder dizer, ah, um pote de mel, ou uma caneca de mel, ou alguma coisa nesse sentido. É diferente quando eu estou falando de ferramenta. Quantas são? Eu consigo contar, porque tem uma, depois. Tem outra, tá? Então, how many seria quantas, se eu estiver falando de coisas que se contam, tá? How many tools, quantas ferramentas a Sofia é, ensina, tem que ensinar a sala hoje, a turma. Ela falou de duas ferramentas, foi o Healing Brush e falou do Red Eye Correction. Então, vamos colocar aqui. Sofia taught. Vou colocar aqui. <coughs> desculpa tocando aqui. Sophia taught é o passado do verbo teach. Two tools, duas ferramentas. What are the names of the to tools study in this unit, quais são olha aqui, como a está falando dos nomes no plural, então não vai ser what is é what are que está falando no plural de mais de um nome de ferramenta, quais são as ferramentas estudadas? What are the healing brush né? healing brush que a gente viu? And, e, ó, conjunção aqui para adicionar mais informação. Healing brush. And, red eye correction. Correção dos olhos vermelhos. Which tool, which também é qual? Ó. Qual ferramenta é usada para touch up? que, que a gente viu? É retocar, né? Daquela. Retocar aquele grau nas imperfeições. Qual das duas ferramentas foi utilizada? É, lá no texto, vocês não estão vendo aí, mas lá no texto ele fala assim: peraí, deixa eu ver a pergunta de novo. Usado para imperfeições. É, I think. It's used for editing imperfections in the picture. Ele tá falando aqui do Healing Brush. So, o Healing Brush é a ferramenta que dá uma retocada nas imperfeições. mais um pouquinho. Does Kate know what Healing Brush is? A Kate sabe o que é o Healing Brush. A Keita não sabe, porque aqui no texto, quando vocês forem fazer, coloca as perguntas no cantinho da tela e coloca o texto no outro cantinho da tela, que vai ser bem mais fácil de vocês acompanharem e encontrarem as respostas. É o que eu tô fazendo aqui, mas eu não tô conseguindo colocar as duas janelas para vocês visualizarem. Então, é... O que eu tenho aqui... Esqueci. A Kate quer saber what Healing Brush is. Né? O que, que essa ferramenta faz? Ela não sabe, porque ela fala assim. Well, I don't know about Healing Brush. Eu não sei sobre o Healing Brush. Mas ela imagina que a outra ferramenta, por causa do nome óbvio, é o Red Eye Correction. Então, das Kate, no, no. She, Doesn't, tá? What is the tool that removes the red from your eyes cold? Qual é o nome da ferramenta que remove o, o vermelho dos olhos? Bem óbvio, né? É Red eye correct. Vocês veem que essas perguntas não são difíceis. Se você entender bem o texto. Quem usa o healing brush? Vamos ver aqui no texto o que ele fala sobre isso. Quem que usa? Aqui no texto ele fala. It is very common to be used by many people to edit. É uma ferramenta muito comum usada por muitas pessoas. Então vamos colocar aqui que muitas pessoas usam. Quem usa? Many people use. The Healing Brush. Beleza? Why is it obvious to Kate that Red Eye Correction removes the red from your eyes in the pictures? Por que, que é óbvio para Kate que o Red Eye Correction tira o vermelho dos olhos? Por causa do nome, né? Ela fala, nossa, esse nome é óbvio, imagina que seja isso. Ela fala: It's kind of obvious because of the name. Então podemos colocar because of the name, que é exatamente a mesma coisa que a Kate. Ela responde aqui no texto: Is Carlos sure about his answer? Não, porque ele fala assim, depois vocês voltam lá na fala do Carlos, ele diz I am not exactly sure. Então, ele não tem certeza. No, he is not. Vou colocar aqui, he isn't. Tá? Ele perguntou com o verbo to be, on. is Carlos sure? Ele não tem certeza, ele está... Certo, tá? Por isso que a gente tá usando o verbo to be aqui. Então, não, ele não está certo. Isso, he isn't sure. No, he isn't. Ok, dá uma salvada aí nas suas respostas. Alguma dúvida? Até agora, ok. Ok, beleza. Vamos ver aqui o vocabulário, aproveitar que a gente tá vendo todas essas palavrinhas novas. Eu tenho aqui no vocabulário. Depois vocês podem ir repetindo também depois de mim, todas essas palavras. Open, touch up, can, remove, brush, some answer. Tá? Podem ouvir aqui também. Page 22. Unit 6 One Vocabulary Open Touch up Can Remove Brush Sum Answer Ok Tá ótimo o áudio dá para vocês ficarem revisando aí em casa né Vamos dar uma olhada no pronunciation Ó, Observe How is the suffix in E-I-N-G, né, I-N-G. The letter G is not pronounced. É, ouça essas palavras. Touching up. Você não escuta o som do G no final. Touching up. Healing. editing Opening. Adding. Tá? É, eu acho que eu não traduzi nessas palavras aqui. Mas eu devo ter traduzido já todas lá no. Quando a gente tava lendo o texto, eu tenho aqui abrir, né? Touch up, que a gente viu. Can é poder no sentido de habilidade, né? O que, que você pode fazer. Remove é bem óbvio assim, tá? Então é o que parece. Brush, já falei também que é pincel, escova ou escovar. Some, algum ou alguns, answer, seria a resposta. tá? voltando aqui, é só um parêntese. É, ok, a única palavra nova que a gente tem aqui é adding, que vem de add, que é adicionar. Então, seria adicionando alguma coisa nesse sentido. É, no gerúndio, né? o ing, o sufixo, geralmente... É o gerúndio dos verbos. Tá, então observem aí o som dessas palavras. Page 24. 4. Pronunciation. A observe how in the suffixing the letter G is not pronounced. Touching up. Healing. Editing. Opening. Adding. Ok. Tá muito bom o, o áudio nesse. Não. Read the sentence out loud. Out loud quer dizer o quê? Vocês vão ler alto, tá? Em alto e bom som, que vocês possam se ouvir. Para praticar, to practice pronunciation. Touching up personal photos by adding healing brush effects is common. Tá? Repitam aí essa frase. Touching up personal photos... By adding Healing Brush Effects escama. Beleza? Beleza? Vamos dar uma olhada no é, listening. Vocês podem fazer essa aí ao final da aula. É só ouvir o áudio e escrever aqui é, o que vocês estão ouvindo. Tá? Já está escrito aqui. Mas vocês podem fazer Page 24. 5. Listening. A hey, listen to the audio track and fill in the blanks with the words you hear. Healing brush tool is mainly used to edit photos of professional models, but it is also used by amateurs to touch up personal photos and delete imperfections. Page 20. O som não tá muito legal. Vou ler aqui mais uma vez para vocês. Healing brush tool is mainly used to edit photos of professional models. But it, it is also used by amateurs to touch up personal photos and delete imperfections. Tá? As duas palavras diferentes que tem aqui é mainly. Tá? Principalmente. And amateurs. E yeah, é amadores, tá? É, amadores para fazer o que? Editar tá aí as fotos pessoais. Tá bom, vamos aqui na gramática, né? A parte mais legal seria a gramática. Vamos dar uma olhada aqui, deixa eu ver, todo mundo aí, todo mundo tranquilo, tá acompanhando. Tá indo rápido, devagar? Como que tá aí pra vocês? Fala comigo, vocês não dormiram não, né? Olá, hein? Daqui a pouco eu solto a lista de chamada para vocês, tá? Não é uma lição muito comprida hoje, é. É bem simples aqui, né? Esse, até no português essa parte do imperativo dos verbos ele é bem tranquilo. Fechar essas coisas aqui. Ó, eu tenho então aqui na gramática o imperativo dos verbos, a forma imperativa. Vamos ver daqui a pouco o que, que significa. Essa forma imperativa. Observe essas frases. Open your books. Use the brush. Aqui. Edit the picture. Click on burn tool. Remove brightness. Delete the photo. Add contrast. Touch up the imperfections. Tá? O que, que eu tenho aqui? Todos esses verbos estão na forma. Imperativa, vale lembrar também que a forma o infinitivo dos verbos é a forma original dos verbos no sentido de ser a forma em que o verbo ele não está conjugado. E o infinitivo no português geralmente termina com o que? Verbos terminados em AR, ER e R, não é isso? Então eu tenho abrir, editar, remover, adicionar. Tá? Todas essas palavras vão terminar aí com um R, né? E essas terminações aí: primeira, segunda e terceira conjugações. É, então, no inglês, a, o imperativo, a forma imperativa dos verbos, seria usar o verbo sem a conjugação também. Né? O verbo no infinitivo seria. Só o verbo normal, né? Do jeito que ele é conhecido. Então vamos ver aqui mais algumas particularidades do da forma imperativa. Deixa eu botar aqui grande para vocês Vê aí também se a letra tá ok para vocês verem tudo ó a forma imperativa, o imperativo é o tempo verbal em inglês usado para expressar uma. Ordem, pedido, dar instruções ou aconselhar alguém. Então, se você vai escrever sobre alguma dessas coisas, né, alguma dessas formas, você vai usar o imperativo dos verbos. Como formar? Super simples. O verbo em inglês no infinitivo e não vai ter o to. Esse to que vem antes seria. Exatamente para dizer que o verbo ele tá no infinitivo e ele tá sem conjugação, tá? Então, quando eu tirar o to, ele vai estar. É, como que eu falo? Conjugado aí para o um imperativo. Tá bom? Close the door when you leave. Fill in the blanks. fecha a porta. Quando você sair, preencha os espaços vazios, tá? Filling the blanks. Então a forma do verbo é essa forma aqui em negrito. Deixa eu ver se eu consigo riscar aqui. Não sei se vocês estão vendo, mas eu dei uma riscada aqui. Vou tentar usar essa canetinha. O imperativo pode marcar algumas ações, como fazer um convite, por exemplo. Let's go now. Let's go to the shopping. Let's go to the beach. Let's go. Let's. Seria esse vamos, né? Let's listen. Vamos escutar. Let's dance. Vamos dançar. Tá? Nesse sentido. Fazer um oferecimento. Have a piece of cake. Tome. Pegue um pedaço de bolo pra você. Dá uma ordem, listen, listen to them, listen to them, ouça eles, né? escute, fazer um pedido, open the door, oh, open the door, please, né, podemos ser educados também. Dá um conselho, be careful, sua mãe, be careful with your friends, tenha cuidado com seus amigos, tenha cuidado com quem você anda, be Careful, seja, cuidadoso. Se for necessário, dar mais ênfase na palavra, o auxiliar do no começo da frase, e ele dá uma ênfase maior. Para dizer o que. Por exemplo, put all the toys. Ou do aqui. Put all the toys in the box. So, do put all the toys in the box. Seria tipo assim. Coloque é, todos os brinquedos na caixa, mas do put, tipo assim, coloque mesmo. Mas dá uma ênfase, deixa o verbo colocar bem mais forte, assim. Pra o, a pessoa que está ouvindo entender que esse colocar, ele está sendo sério, né? É bem empregado da forma mais... com mais seriedade. Do go now. Tipo assim, vai embora. Não. Não quer ir agora? Não sei o que. Não. Do go now. Tipo assim, seriamente. Vá agora. Do listen to me. Ouça-me mesmo. Do run fast. Corra mesmo, muito rápido. Se for necessário deixar a frase mais educada, como eu acabei de falar, a gente vai pedir, por favor, né? Então, quebra um pouquinho aquele como se a pessoa estivesse mandando, dando ordem, tudo mais quebra um pouquinho isso por causa do por favor pegue um copo de água para mim por favor tá quebra um pouquinho please come with me call the doctor please please don't scream wait for me please let's watch this film please Ok? é para o imperativo na negação, para dizer, no caso, que não não faça, né? Que não realize aquela ação. Do not ou don't eat this cake. Se eu falar também o do not, dá também aquela ênfase que o do dá no início da frase. Então, tá? fica mais forte, fica mais enfático. Pra não realizar aquela ação. Don't forget to close the window. Do not run in here. Do not put your hand here. Beleza, deixa eu ver aqui com vocês. Se tem alguma dúvida, fala comigo. Alguma dúvida? Deu pra entender? Sim, não. Responde aí pra mim se tem alguma dúvida. Please. Estou usando aqui, né? O, o, o imperativo. Tá? Responde aí pra mim, por favor. Ok, tudo certo por aí. Que mais? Somente? Que okay, beleza, nenhuma dúvida? Não tá tranquilo? Deu para entender? Ok espero que vocês consigam aproveitar bastante vamos ver aqui dar uma pincelada chegar aqui mais perto dar uma pincelada no nos double weight questions vamos dar uma revisada em que são todas essas palavras né que são perguntas são usadas no início das perguntas. Continuando aqui, a gente já tá caminhando para o final, tá? Eu tenho o what, daí vão fazendo um resuminho aí, do jeito que vocês consigam entender depois, para vocês nunca mais esquecerem essas, essas palavras, tá? O what é a palavra que a gente mais tem usado. É, e essas palavras, essas palavras aqui que eu trouxe são geralmente usadas com. O verbo to be, né? Que eu acho que foi a última coisa que a gente andou estudando antes do imperativo. Porque a partir daqui acredito que seja presente simples, né? Então a gente vai ver aos pouquinhos a formação aí do presente simples. Mas até agora tem sido o verbo to be. Então, é, geralmente essas palavras vêm seguidas do verbo to be. Na verdade, em todos os tempos, né? Mas vamos ver todas as que. As perguntas mais comuns com o verbo to be aqui para passar para vocês. Então, what? O que ou qual? Qual o seu nome? O que você faz? É, qual sua nacionalidade? O que é isso? O que é aquilo? tá? Nesse sentido aqui. What is that? What are they doing? What time is it? What are you? E aí, quatro exemplos com o what. O who é a palavra quem, né? Então tá perguntando pela pessoa, né? Se refere a pessoa. Quem? Olha essas perguntas. Who are you? Quem que é você? Who is he? Quem é ele? Who's capable of doing this? Tá? Who is? Who are? When? Quando? Então, estamos se referindo aqui a tempo. Em que tempo? Quando? Quando que foi isso? When are you coming? When is the class starting? When are we going to the beach? When is her birthday? Beleza? Where Where se refere a lugar, tá? Muito usado para perguntar onde está algo ou alguém, né? Utilizado um para os dois. É, where is the computer? Where is he? Where are you? Where are they working? Where is the car? Why? Why? É, Por que na pergunta, tá? É, why are you doing this? Why is she late? Why am I tired? Why are we here? How? Não é uma palavra que ela também se encaixa no, no, nos double questions, porque é uma palavra usada com muitas. Muito usado com o verbo to be também, tá? Então, por isso que essa palavra, ela sempre vem acompanhando os double weight questions, né? Que são as perguntas, as palavras perguntas que começam com W e H. Vocês viram que a maioria começa com W e H, né? When, where, why. Mas eu também tenho o how. Não é bem, mas é muito usado em perguntas. Então, tá aqui no mesmo balai logo em muitas oportunidades ela também é usada com o verbo to be vamos ver algumas delas how are you how is he doing that how beautiful is she how late are we how are they fighting ok esse aqui na aula passada o que, que a gente tentou fazer se a gente tivesse ao vivo aí é... Presencialmente era o que a gente iria fazer, pegar todas essas palavras e ir respondendo, criando um diálogo entre duas pessoas. Daí na aula passada a gente criou: How are you? E a pessoa, outra, respondeu: I'm alright. And you? I'm good. What time is it? It's 4 p.m. How late are we? Very late. Ok? É, tudo isso aqui eu acho que vocês já viram também, né? So, How late? Wii provavelmente a única aí que é mais diferente, mas a gente acabou de ver então how late, quão tarde, quão atrasado nós estamos, muito atrasados, ok? Alguma dúvida sobre isso aqui? Se sim, fala comigo <laughs> carregando aí, ilê show. É, se não tem pergunta agora, assistam a aula de novo. E ver se vocês têm alguma dúvida, manda lá no grupo, tá? Pra gente responder. Pode mandar lá que a gente tira todas as dúvidas. Ó, voltando aqui na unidade 6 de vocês. <laughs> voltando aqui na unidade de vocês, é, na parte de gramática, tem um exercício aqui, tá? Então selecione a opção correta dos verbos vamos dar uma olhada aqui em que qual dos dois verbos ele vai ser melhor aplicado ao complemento que vem depois aqui por exemplo open que a gente é abrir e edit né se eu estou falando os dois com Photoshop qual open Photoshop ou edit Photoshop qual que faz mais sentido Abrir o Photoshop ou editar o Photoshop? Acredito que o que faz mais sentido é abrir aí o Photoshop. É isso, abrir o programa, começar a rodar o programa. 2. Add up the picture ou touch up the picture. Eu posso adicionar a imagem ou eu posso retocar a imagem tá dependendo do contexto eu também posso usar adicionar né se eu tô falando com alguém e alguém tá me dando instruções de como utilizar o software ele poderia dizer é da picture né primeiro abre o programa depois adiciona a foto e tudo mais mas nesse caso aqui por causa do contexto lá do do conversation vamos usar touch up tá seria retocar a imagem Remove on the brush or click on the brush. You don't remove on. Você remove alguma coisa, né? Não vai precisar de nenhuma preposição aqui. Então remova na escova, no pincel. Fica estranho. Clique no pincel ou na ferramenta brush, que é a melhor opção. Delete the brightness ou edit the brightness. Brightness é o quê? O brilho lá da imagem, né? Então você vai deletar o brilho inteiro ou você vai só editar o brilho. Você vai editar, né? Edit the brightness. Não tem como deletar todo o brilho. Use the brightness or touch the brightness. Acho, acredito que use seria o verbo mais apropriado, usar o brilho da imagem. Beleza? Salva aí sua resposta. Ah, é? Beleza. Deixa eu ver aqui. Alguma dúvida, gente? O que, que eu vou fazer? Vou jogar a chamada aqui para vocês irem preenchendo. Não esqueçam de preencher a chamada. Vou acompanhar por aqui quem já preencheu, tá? E me diga aí para mim se o link está aparecendo para vocês. Eu já enviei o link no chat. Me falei se apareceu alguma coisa. Se não, a gente vou enviar aí de alguma outra forma que vocês possam acessar. show massa. Vou desligar aqui a gravação, gente. Então até mais. Estudem. Vou continuar com vocês aqui. Tô esperando aqui, tá? Pra vocês preencherem tudo. Vou desligar a transmissão, mas eu tô por aqui. Qualquer coisa, pode falar lá no grupo que eu vou estar tá aqui respondendo.